promoção. É na casa, tem na casa, casa grande. Filezinho de frango Aurora, 1 quilo, R$14,99. Galinha congelada saudável, R$5,59. Manteiga Limilk, 500 gramas, R$16,99. Azeite extra virgem Andorinha, 500 ml, R$29,99. Massa espaguete comum Apolo, 1 quilo, R$5,99. Refrigerante Pepsi, 2 litros, R$5,99. Lasanha mesame, 600 gramas, R$8,99. Vem pro Casa Grande!